Simbora, meu povo, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Vou começar esse vídeo hoje diferente, vou começar com arrume-se comigo, porque eu tenho um evento para ir hoje à noite, inclusive eu tô quase atrasada, mas enfim, tenho um evento para ir hoje à noite, então vou me arrumar aqui com vocês e claro, também vou mostrar um pouquinho do evento que eu vou. Então fique aí o vídeo todo para vocês conferirem tudo. E para onde é que eu vou? Calma que eu vou dizer já já. Antes de eu dizer pra onde eu vou, você vai deixar o like aí, tá? E se inscrever no canal. E não esquece de ativar o sininho também, viu? Já deixou o like aí, se inscreveu no canal? Agora eu vou dizer pra onde é que eu vou. Fui convidada para ser jurada de um concurso de talentos mirins aqui na minha cidade. Muito chique ela, muito importante. Palmas. Muito importante ela, né? Tô usando meu microfone hoje porque... tô com barulho aqui do ventilador, que meu quarto é muito quente. Aí não dá pra ficar sem o ventilador. E aí o áudio fica horrível. Bom, vou mostrar pra vocês o look. Não é nada lá essas coisas, porque eu tô com uma pereba aqui de uma queimadura. Aí eu não posso vestir nada curto que fica mostrando. Então a blusa vai ser essa aqui, de veludo. Uma blusa de oncinha. E a minha calça preta da vida, colada. Gente, já vesti o look, ó. Calça preta, nunca erra, né? E pode colocar com qualquer blusa que dá certo. Vou soltar meu cabelo, tá? Vou escolher uma sandália também, fazer minha maquiagem. O look é este. Estou pronta. Só soltei meu cabelo. Fiz uma maquiagemzinha, quase nada. Só passei uma base, um blush. Ajeitei minha sobrancelha mesmo. Vou só colocar uma sandália. Esperar a hora de ir. Pra chegar lá, eu volto a falar com vocês. Agora eu tô indo. Gente, tô aqui na praça já, onde vai haver o festival. Estão se organizando aqui. E daqui a pouco vai começar as apresentações. Eu vou filmar um pouquinho aqui do que eu consigo filmar pra vocês, tá? A todos aqui presentes, meu boa noite vou dar. Aos artistas da cidade, eu quero aqui saudar. E vou convidar o Mardoni Barros para comigo apresentar, ele que é o fundador do Projeto CMA. Muito bem, Aline Azevedo, muito boa noite a todos. Ele vem aí trazer a bandeira desse forró atual de hoje, né? Pode te fazer feliz, por isso hoje é dia de beber de novo. Pensa... meu tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você. Olha... mesmo entendendo que o problema nunca foi você. Se não tivesse, eu não ia me resolver. Esse tom de voz eu reconheço. Misturado medo e desejo. Motivos pra cantar, abandona esse Deus e morre. A gente conversa sem se falar, só por olhar e com impedível do amor. Lá no céu, junto com os anjos, nós estamos.
pai me disse assim: filho querido, quero falar contigo. Mas meia batalha. Chegada para conquistar, bem na minha vez. Só não sabe quantas vezes eu lutei, mas vi, eu vi, me frustrei, eu chorei. Terminamos aqui a contagem dos votos. Todo mundo já se apresentou. Estamos aqui contabilizando tudo. E o Vinícius ali no palco, todos que se apresentaram estão esperando aí o resultado. Resultado agora, primeiro, segundo e terceiro colocado. E eu vou convidar aqui no palco a nossa terceira colocada com 102,7 pontos. Segundo júri, não é isso? A nossa terceira colocada foi Natália, vem pra cá. Natália Pereira, e os aplausos, gente. Segundo colocado aqui, segunda colocada, vamos ver. 103,5 parece nome de prefixo de FM, mas foram 103,5 pontos. Sabe quem ficou em segundo lugar? Adivinha? Foi você, Samuel Oliveira! Agora vamos anunciar, eu e a Aline vamos anunciar o nome da primeira, viu? E agora com 112,4 pontos. Vou contar de 1 a 5, vamos sincronizar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Quem foi a grande vencedora foi Bruna Raquel. Lá de Caseiras, tá aqui já. Boa noite, gente. Eu quero dizer uma coisa clichê, né? Mas todos aqui por terem participado são vencedores, né? De alguma forma, né, Mardoni? Quero parabenizar todos pela coragem, porque eu sei que a primeira apresentação, a gente se apresentar em frente ao público, dá um nervoso, a gente treme mesmo. A gente deu as notas de acordo com o que a gente entende de música. Não quer dizer que nenhum de vocês tenha mais ou menos talento do que os outros, tá bom? Sigam todos os seus sonhos, se vocês querem seguir na música, sigam seus sonhos. Qualquer coisa que precisar de ajuda e eu poder ajudar cada um de vocês, tá bom? É só me procurar. E parabéns mais uma vez, parabéns Mardoni por esse festival tão lindo. Obrigada, gente. Obrigado, Ingrid. Obrigada pelo convite. Gente, acabei de chegar em casa. Antes de eu esquecer, quero finalizar o vlog aqui com vocês de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Comenta aí o que foi que você achou do festival. Não esquece de deixar o like aí pra gente, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!